Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite. Mais um dia e na feira de gado de Moeiro, Pernambuco. Fazer a pesquisa dos bichos aí pra vocês aí. E deixar um forte abraço aí ao amigo Robevan, sempre me ajudando aí, contribuindo aí. Sempre tô deixando um do pix aí, pessoal, na tela do vídeo. Quem puder ajudar, eu agradeço aí, viu? Diga da gasolina aí. Se puder doar aí, só tenho a agradecer. E deixar também um forte abraço aí pra seu Totas e Tags, FD, seu Totas e Tags. E deixar um forte abraço também a Zé Pro, ó, pro amigo Zé Pro, ó, pra da cidade do Amaro. E ao amigo Elton, do Alto do Moura. Forte abraço ao Elton, do Alto Moura, Agô, Pernambuco. E a todos vocês que estão acompanhando aí, pessoal. Só tenho a agradecer. Vou para do gado aqui. Perguntar o preço dessa garrotada aí, ó. Pra informar pra vocês aí. Como tá o preço dessa garrotada, meu patrão? Como tá o preço dessa garrotada? Deixa eu ver se o menino vai responder aqui. Ele tá ali em cima. Deixa eu ver se ele vai responder. Garrotada boa aí, ó. Vou informar pra vocês aí. 3 mil, pessoal, aí, ó. 3 mil reais aí, ó. Garrotada aqui, ó. Veja aí. A 3 mil é a pedida. Então, garrota aqui no graúdo também, garrota bom aí. A 3 mil. Eu vou seguir aqui pro próximo aqui, pessoal. Seria 5 pontos. A 2.700 bezerro e o boi é 5 mil aí, o boi grande aqui. O boi pra abater aí, ó. Esse boi maior é 5 mil, viu? Os bezerros a 2.700, esses garrotas aí, ó. Só você não paga esse pra negociar aí, viu? Na feira de gado aí, eu moro. Aí, pessoal. Garrotadinha boa aí, ó. Se eu peguei aí, ó. Como tá o preço, gente? Deixa eu me dar, entrar aí pra dar uma mexida aí, ó. Vou deixar o contato aí na tela do vídeo aí, pessoal. Quem tiver interessado aí, ó. Tem até uma ferminha aqui no meio, ó. Como tá o preço dessa garrotada, meu patrão? 2.800. 2.800, pessoal. Tem duas ferminhas no meio, né? Duas ferminhas. Duas ferminhas aí, ó. A ferminha é mais barata. A 2.000. A ferminha é 2.000. Essa aqui? Essa. E outra pretinha. Mostra a pretinha. E a outra pretinha é na frente. A 2.000. As ferminhas. E meu xará, manda uma lua pra ele aí. E aí, xará? Olha o neguinho da boteira ali. Não tá bem ainda não. Tudo em ordem. Tudo em ordem, né, gente? Beleza. Ah, aquela lá é minha, aquela maior lá. 3.800. 3.800 tá maior? É. Eu vou lá. Eu vou lá mostrar. Olha aí, pessoal. Deixa eu pegar também, vou deixar o contato aí na tela do vídeo aí. A garrotada maior aí, é toda graudando. A 3.800 aí, ó. A toda graudando, não sei se pode ver aí, ó. Veja aí, toda graudando. A garrotada boa de tá no coxo pra engorda, né? Toda graúda aí, ó. Deixar o contato aí na tela do vídeo. Quem tiver interessado é só você chegar pra negociar e eu ligar pra ele, viu? Se eu peguei também, viu? Boa, garrotada graúda aí. Seguir aí em frente, pessoal. Próximo currar. Olha, pessoal, tá garrotada boa aí, ó. Como tá essa garrotada, meu patrão? Como tá o preço? 3.500, pessoal. A 3.500 aí, ó. Boa. Garrotada boa aí, toda graudando aí, ó. A 3.500. Aí, já é interessado pra aparecer na feira, né? Muita gente também não gosta de deixar o contato não, pessoal. Tem várias pessoas que não gostam de deixar o contato, né? A pessoa tem que entender, né? Toda graúda na garrotada aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Toda boa aí, ó. A 3.500. Seguir aí, pessoal. Seguir aí em frente. Tem mais uns bichos aí, mas já foi vendida. Umas novias aí, ó. Mas vai, acho que já foi vendido. Seguir em frente aí. Tá, pessoal, o movimento tá ficando, tá bem movimentado hoje. Hoje tem bastante animais, pessoal. Tem muita gente também não gosta de informar o preço aqui na feira, viu? A feira é grande, mas e muitos currar aí, muitos vendedores não gostam de falar preço aí. Pra pessoa ficar sabendo dos preços aí da, dos bois, dos garrotes, né? Aí. Deixa eu seguir em frente pra fazer a pesquisa pra vocês aí. Aí, pessoal, tem uns bichos aqui, ó. Vai, meu patrão! Eu preço do gado, meu patrão! Deixa eu forçar a bater, né? Deixa eu forçar a bater aí, ó.
E aí? Deixa pra você abater aí. Como tá o preço dos bois, meu patrão? Foi pra rodear 4,500. 4,500, um pegou outro. Tem outros, meu patrão? Tem. 10, né? 10. 10 bois. 10 bois aí. 4,500, um pegou outro aí. Tá interessado aí? 230 quilos. 230, e aí? A 230 e um pegou outro aí. Veja aí. 4,500, um pegou outro aí. Tem 10. Deixa eu seguir aí. Seguir aí, mostrar pra vocês aí. Eu também não gosto de formar preço, né? Me dava. E aí, beleza? Pra seu neguinho, seu major. Seu major aí, ó. Major. E aí, meu amigo, como é que tá essa garrotadinha? Aí é acima de 2.600. Acima de 2.600, pessoal, aí. Acima de 2.600. Deixa eu dar uma mexidinha pra gente ver aí. Deixa eu dar uma mexidinha. Acima de 2.600. 2.600 pra cima, né, pessoal? Deixa eu dar uma mexidinha pra gente ver aí, ó. Seu Major, deixa eu contar ele na tela do vídeo aí, pessoal, viu? Seu Major. Isso aí. Boa. A 2.600 aí, a partir de 2.600. 2.600 subindo o preço aí, 2.700, 2.800. Você já é o seu Major, viu? Seu Major. Depois, e seu neguinho também, ó. Bom dia, seu neguinho. Como tá o preço da garrotadinha? A 2.300, pessoal, pra vender energia aqui, seu neguinho, neguinho da boa. A 2.300 aí, é só você ligar pra ele, ou deixar o contato aí na tela do vídeo aí também, né? Ligar pra negociar, o seu neguinho. É só você ligar pra negociar, 2.300 aí, garrotadinha do seu neguinho aí. 2.300, ou seja, vamos pra garrotinha do seu neguinho, seguir em frente aí. Tem nome aí, pessoal, garrota, mostra aí, ó. É, garrota manso. Onde é esse garrota, meu patrão? 4.400 aí, ó. A manso, viu? Manso pedido, né? Vocês podem ver aí, ó. 4.400. Mas rapaz, é manso demais, né? Aí, é manso aí. 4.400. Ele tá pedindo aí, ó. Pra você chegar e negociar. Deixa eu seguir aí, seguir a mostrar aí o movimento da feira do gado pra vocês aqui hoje. Toda quinta-feira, né? Na cidade de Rio Pernambuco. Mostra aí, todo mundo tá negociando. O povo tudo negociando aí. Seguir aí no seu Marciano. Bom dia, seu Marciano. Aí, tá separando aí uns bichos aí. Deixa eu contar tudo na tela do vídeo aí, pessoal. Como tá, seu Marciano? É a 3 mil. A 3 mil, é. Seu Marciano. Zara boa de luz, graúda. Se quiser negociar, é só você ligar pra ele aí pra negociar essa garrotada. 3 mil reais. Tem onde, seu Marciano? Aqui tem 15, mas se tiver interesse em comprar 40, tem casa. Tem 15 aqui, mas se quiser comprar 40, tem asa, pessoal. Só você ligar pra ele pra negociar aí, ó. A 3 mil aí, ó. A 3 mil reais é a pedida aí, ó. Eu vou deixar o contato aí na tela do vídeo aí, ó. Só você ligar pra negociar. Olha, pessoal, temos boi de abate também, Domingo Guga. Como tem esses boi, Guga? Aí. Rapaz, a partir de 3.200 até 5.800. Ponto, a partir de 3.200 e 800 maior, né? É, de ponta, é. Grandão, 800. O do outro lado é teu não, né? Não, não. Aí. De 3.800, você já compra bicho aí, viu? Foi um grandão e bom de engorda também, ó. Tem um outro aqui, boi pra abater, né? Se você precisar do boi pra abater aí. Como tá o preço da roubação, Gu? 290, né? A roubação. Preço do gado e uma aí. 290 real, pessoal. Hein? Deixa eu seguir aí. O próximo aí. Tem uns bichos bons de abate também, pessoal. É. A roubação do boi é 290. 295, 290. Olha o dono saiu. Esse arroba, né? É, uma média de 4.200 conto, cara. 400, 400, né? As pedidas aí, eles pedem aí. De 400 a 400. A tabela aí dos bois. Depende do peso dos bois, né, pessoal? Vai depender do peso do boi. A roubação, ele sai. É isso aí. Eu vou encerrar.
vou encerrar e vou agradecer a todos vocês aí, uma acompanha, deixar um forte abraço a cada um de vocês. Até a próxima semana, se Deus quiser, pessoal. Fique com Deus, forte abraço a cada um de vocês. Valeu!